guys, I will speak in Portuguese in this reaction, my mother tongue. But we have available subtitles in more than 20 languages. So turn on now for your tongue in the configuration and enjoy! Olá, meus amigos, tudo bem? Aqui é Fabrício Bambam, eu sou um cantor e compositor brasileiro e hoje eu vou assistir e analisar a Daria Nuki Stavrovic interpretando Zombie do The Cranberries. Esse vídeo foi sugerido em diversas reações anteriores, eu escolhi hoje para fazer essa reação. Mas antes da gente começar, você que ainda não é inscrito, se inscreve agora no canal, deixa aquele like esperto no vídeo e ative o sininho de notificação, porque é exatamente dessa forma que você ajuda o nosso canal a se desenvolver cada vez mais. Também é muito importante que você assista o vídeo até o final. Eu vou fazer uma reação sem interrupções, sem pausas, apenas lá no final do vídeo que eu vou fazer uma breve análise técnica, mas principalmente artística, do que eu curti nesse vídeo. Então assista toda a reação e nos falamos novamente no final do vídeo, onde você vai saber o que o Bambam achou dessa performance da Daria. Então, sem mais demora, vamos à reação? And play! Começou mais pesado, né? Caramba, eu juro que eu não esperava uma performance de Zombie do Cranberries, com a referência que eu tenho da música original, dessa forma. Ela já começa com a voz alta, impostada, cheia de drive, muito metal, muito rock and roll. Eu adoro o estilo, eu fiquei assim, já impactado de cara. Eu falei, gente, se ela já tá começando alto no início da música, na hora que chegar o refrão, isso vai lá pras alturas assim, inimagináveis. E além dela ter atingido muito bem as notas, ela atingiu com drive, com uma impostação muito pesada, muito corpo na voz. Teve umas nuances, ela deu uns agudos ainda, além do que era a nota, né? Ela foi mais acima ainda, como se tivesse dado um harmônico na voz. Sensacional, inesperado. E uma performance única, você realmente espera uma performance mais rock and roll, mais metal, por causa da estética da própria Daria, né, que ela remete a isso, mas eu não esperava tanta força, tanto vigor, tanta coisa, uma coisa bem selvagem, né. Obviamente que eu entendo que essas performances blind auditions, né, que a pessoa tem que virar a cadeira para você passar, né, de fase no The Voice, você tem que dar tudo de si, explorar ao máximo sua voz. Então eu entendo perfeitamente que ela deu o máximo da voz dela ali, mas não necessariamente é assim, que ela tem que fazer o show inteiro.
Porque se você cantar dessa forma que ela cantou o tempo inteiro, você vai chegar sem voz no fim do show. Apesar dela ter dado tudo de si numa performance de Blind Audition, eu percebi claramente que ela domina, com boa técnica, o belting para ela transitar nessas vozes mais altas e trazer para a voz média em alguns momentos, depois voltar para a voz mais aguda e dar sustentação desse estilo de vocal durante um bom período. Seria muito interessante vê-la interpretando outras coisas que não coisas muito pesadas, digamos assim, canções, coisas que necessitem de uma interpretação, de uma articulação vocal um pouco mais apurada e não só o impacto da voz o tempo inteiro, mas por essa performance, me parece que ela demonstrou uma boa técnica de belting também em alguns momentos, eu acho que ela também se daria muito bem. Daria Nuki Stavrovic, adorei a performance, adorei conhecer mais um artista excelente que me é apresentado, eu adorei, vindo dessa terra maravilhosa onde eu tenho feito muitos amigos, interagido com muita gente bacana da Rússia, uma diversidade cultural muito legal, artistas de diversos segmentos, todos eles excelentes. Foi uma indicação de nossos inscritos e você também pode fazer indicações. Vá agora nos comentários, escreva o nome da música, o artista e não deixe de colocar o link do vídeo que você deseja uma reação aqui no canal. Eu vou anotar sua sugestão e ela pode aparecer por aqui. As sugestões mais pedidas normalmente aparecem primeiro, mas a sua sugestão, mesmo que não seja mais pedida, pode aparecer por aqui. Então fique ligado no canal, atenta às notificações e não deixe de fazer seu comentário. Também se você não é inscrito, se inscreva agora, dê aquele like esperto no vídeo, que é exatamente dessa forma que você ajuda o nosso canal, o nosso trabalho a continuar e se desenvolver cada vez mais. Eu sempre conto muito com vocês, tenho certeza que vocês estão gostando desse trabalho que estamos fazendo. Inclusive, você pode compartilhar esse vídeo com seus amigos. Isso vai alavancar ainda mais o trabalho e fazer esse canal voar alto. Posso contar com vocês? Tenho certeza que sim. É isso aí, meus amigos. Eu vou ficando por aqui, mas vejo vocês em breve. Fiquem bem e sejam sempre conectados com a boa arte. Fiquem atentos às notificações do canal, porque a próxima reação pode ser a sua sugestão. Quem sabe? Vejo vocês no próximo vídeo? Tenho certeza que sim. Até mais! Xenophile!